Olá, seja bem-vindo mais uma vez ao nosso canal. Nesse vídeo eu vou mostrar para você como que você faz para passar a foto do WhatsApp para a sua galeria. Se caso as fotos que você recebe no WhatsApp não aparecem lá na galeria, é bem fácil resolver isso aqui. Então eu vou mostrar para você. Mas antes de tudo, gostaria de deixar um recado para você. Se caso você quiser aprender um curso de informática, do básico ao avançado e completo e com certificado no final do curso, tem link na descrição do vídeo para você, ok? Então vamos lá para o nosso vídeo. Bom, então aqui você vai fazer o seguinte: se as suas fotos não estão aparecendo na sua galeria, é muito fácil de resolver. Faz o seguinte: você vai abrir seu WhatsApp. Aqui no WhatsApp você vai escolher a conversa ou o grupo. Por exemplo, vamos ver na conversa aqui, ó. Eu escolhi a conversa com a minha esposa. Você vai dar um clique lá em cima, onde está escrito o nome da pessoa, dá um clique lá. E aqui vai aparecer algumas informações para você da pessoa. Mas você vai vir aqui embaixo, aqui, ó. Visibilidade de mídia, tá vendo? Ó, só rolar para baixo, procurar. Visibilidade de mídia, dá um clique. E tá aqui, ó. Deseja mostrar os arquivos de mídia recém-baixados dessa conversa na galeria do seu aparelho? Então, geralmente fica padrão sim aqui, ó. Ok? Deixa, fica essa primeira opção. Talvez por algum motivo você desabilitou isso sem querer ou nem percebeu que desabilitou. Se tiver aqui, ó, não, então todas as fotos que esse contato aqui mandar para você não vai ser carregado na sua galeria, tá bom? Vai ficar só no WhatsApp. Então, se você quer que todas as fotos, os arquivos, os vídeos sejam carregados na sua galeria, então deixa ou padrão sim ou sim, tanto faz, ok? E dá um ok. Agora, se for grupo, volta. Agora, se for grupo, você faz a mesma coisa. Abre o grupo, seleciona lá em cima onde está escrito o nome do grupo, dá um clique. E aqui você vai na mesma opção, no mesmo lugar, dá um clique em visibilidade de mídia e deixa selecionada a mesma opção. Ó. Deseja mostrar os arquivos de mídia recém-baixado? Deixa sim, padrão sim ou sim, tanto faz, tá? E dessa forma as suas fotos vão começar a aparecer na sua galeria agora, toda vez que você receber, beleza? Bom, o vídeo foi esse, espero que você tenha gostado, né? Que esse vídeo realmente tenha ajudado. Se esse vídeo ajudou, convido você a compartilhar o nosso vídeo também e se inscrever aqui no nosso canal. Então, nosso muito obrigado e até a próxima.